20 anos. A minha família da minha mãe é Maria José Muniz. O nome do meu pai é José Muniz. Meus irmãos, o Ed José Muniz, Juarez Messias Muniz, Edmar José de Santana. 5 homens e 5 mulheres. É 10 irmãos. José Alexandre Santos de Oliveira, tenho 27 anos, sou filho de João Francisco de Oliveira, Maria José Santos de Oliveira, sou casado com Fabíola Cristina de Oliveira, sou pai de Vinícius, Luiz Vinícius Lima de Oliveira, Tiago Felipe de Oliveira. Meus irmãos são André Luiz de Oliveira, José Alexandre Santos de Oliveira, Ana Emanuele e Assis Aurélio. Eu sou baterista da banda Faço Subúrbio. Nascido e criado em Camaragibe. Tinha vindo do centro do Recife, tendo comprar a roupinha de Natal, né? E Ano Novo. E 5:30 da tarde, eu fui atravessar a ponte chamado Balde, um lugar esquisito pra cara, sinistro. E quando cheguei numa das cabeceiras, tinha um boy, um André Coveiro. No meio da ponte tava Van Light. E os dois eram brother meu, assim, conhecido, trocava ideia e bebia onde eu trampava, sempre colocava uma birita pros caras tomar. Só os caras me consideraram, eu passei na boa, só que mais à frente chegou um cara chamado Paulo Stan e botou o cano em cima de mim. Mandou eu tirar a bermuda e fiquei só de cueca, levou minha grana, tinha 120 conto que era pra mandar pro meu pirraia, pro meu primeiro guri. E fiquei de cueca assim, e, porra, voltei pra casa desesperado. Passou-se uns meses. Eu acho que Elinho já vinha, o cara já tinha aprontado com o Elinho também nessa parada, parece que, se não me engano, tinha atirado no cunhado dele e tinha feito uma treta com ele. Ele comeu o cara de coco na Micaribe, né? Mandou o cara rezar o Pai Nosso. O cara, quando disse good, aí o cara na cabeça, pá! Comecei só de fama só. Ele é um cara que saiu de um bairro também de baixa renda, um lugar precário pra caramba, chamado Detran. Já tinha feito umas tretas lá, feito umas limpezas e fui morar lá em Camaragibe. E se envolveu lá com a galera lá que começou a detonar uma raça podre que tinha lá. Quando eu matei o primeiro, eu fiquei nervoso. Nunca tinha matado ninguém, porque eu mesmo sabia que tinha matado. Aí se levantou-se. Esse menino vai sair, não. Esse não vai aqui na frente. Aí eu atendeu o colega, eu deitada, só veio a voz, mas não conheci quem foi. Aí eu atendeu o colega, ele entra, veste a camisa e sai. E eu, pelo amor de Deus, a gente vai pra cá. Não, vou aqui. Foi-se embora. Isso, minha mãe ficou... Porque a mãe conhece quando o filho tem alguma coisa, e ela já tava, como se diz, muito entazendo muitas coisas de mim, mas só que ela não acreditava, que ela não via. Ela não via nada, ela não via eu demonstrando nada. Que eu fazia minhas coisas na rua e não dava demonstrando em casa. A gente caiu muito assustada e peguei os dois revólveres debaixo da cabeceira e fui dormir. Eu olhei, era 3 horas da manhã. E eu falei ainda com ele, será que tu chegar? Dizer que tá aqui, a turma tá matando tudo por aí fora. Será que tu chegar? Não, eu vou estar aqui na esquina. Aí eu fico no comentário, mataram o Bocanô. E eu fiquei pensando, será que ele morreu? E todo mundo dizia que ele morreu, eu vou lá olhar. Foi de manhã, fui trabalho. Aí eu vi lá o cadáver lá. Aí foi quando se estourou. Sem querer eu contei a umas pessoas que não devia ter contado. Eu, pra mim, contando, eles abafaram, mas não devia ter contado. Aí as pessoas já começou a contar pra outra.
Eu fui contar pra outro, sem querer bater na boca desses caras. Aí já começou uma guerra. Os caras querendo me matar, os compadres querendo me matar, e eu querendo matar eles. Aí foi quando eu comecei. Matei um, matei outro, fui embora. Minha mãe aperreada, meu nome saindo na rádio direto. Chefe de quadrilha, briga de quadrilha, morre dois, deixa... Começou a ser essas coisas na rádio. A vida como ela é. Cardinô, o homem da verdade. Eu digo 29. Cardinô. Um jovem foi fuzilado no quintal de uma casa em Piedade. Esse rapaz de mais ou menos 25 anos é conhecido por Nildinho. É morador da Rua da Paz, sem número do Vietnã em Piedade. Programa Cardinô. Quem não reage, rasteja. João Veiga Filho, sou delegado especial de polícia da capital. As informações que eu tenho, certo, é que ele praticou 44 homicídios, declarou à imprensa local, escrita, falada e televisada, certo? Nesse mundo eu tenho que tirar para não morrer. E se eu não tirasse vida de muita gente, vida de muita gente safada, muita gente não sente ter morrido. Cara, eu acho que ninguém tem o direito de tirar a vida de ninguém. Só que... Porra, só o cara pensar em sair de casa, bicho. De manhã cedo, de trampar. Passar o mês todinho ralando, pra no final do mês ganhar um 130 conto. Chegar um filho da puta aí. Meter um cano em cima de tu e tomar teu sapato, tomar tua grana e arrombar teu barraco e... Percussão, bicho, é... Acho que desde os primórdios, né? A galera usava a percussão para se comunicar. E é aquela coisa, geralmente a gente liga uma coisa a outra, né? África, Cuba, Nicarágua, Guatemala, o pessoal usa muita percussão e é galera de Necão. E a percussão, acho que, assim, é o forte, cara. É a base de tudo. É como educação. A gente faz, rapaz, a gente faz limpar a cidade. É tirar as almas cebosa, ladrão, é, assaltante safado. Traficante. Televisão, eu não gosto muito de televisão, não. E não gosto, não. Televisão não é comigo, não. Rapaz, eu adoro, bicho. Eu me inspiro na televisão. Eu vejo assim, porra, um filme de ação, meu irmão. Aquele Steven Seagal, eu me amarro naquele doido, velho. Aquele cara ali é foda, é demais, véio. O que eu vejo, eu quero fazer, né, meu irmão? Mas sempre que ele é moço, ele nunca morre, né? Mas eu morro, né? A gente procura relatar o cotidiano, tá ligado? O dia a dia. É, mostrar a realidade, tá ligado? E mostrar assim, se a gente tá tendo oportunidade de chegar numa rádio e falar o que a gente vive, a realidade, numa televisão, pô, a gente vai sair ganhando, muita gente vai se informar, tá ligado? Mostrar que a gente tá aqui para conseguir o espaço que é de direito de cada um de nós. Thank you.
Pô, é som de periferia, cara. Som de resgate, de conscientização. É, que fala a verdade nua e crua, assim, da periferia, o que acontece no cotidiano das pessoas dentro da periferia, dentro da comunidade própria, dentro de uma favela, né? Coisa meio que poucas bandas fazem isso no Brasil. É contada a dedo hoje as bandas que fazem isso no Brasil. Mas eu acho que a onda pegou e eu acho que é por aí, é contar a realidade mesmo. Não adianta colocar um verniz em cima do que acontece na periferia, do que acontece no Brasil, do que acontece em muitos estados por aí, inclusive aqui em Pernambuco. Eu acho que o rap no Brasil foi criado aqui em Pernambuco, né? E até porque o grande conhecedor e fundador do movimento hip-hop nacional é Nelson Triunfo, que é um cara que mora em São Paulo, é da cidade de Triunfo, daqui de Pernambuco, né? E, assim, o rap, a embolada tem a mesma cadência, a mesma base rítmica do rap. Se você pegar o rap e colocar dentro da embolada, dá certinho. Se você pegar a embolada e colocar dentro do rap, dá pra cantar normalmente. Alma cebosa, vacilão. Vamos falar a verdade, você escutando ou não. Porque é tanta alma cebosa, não aguentamos mais. É nosso amigo na frente, mas inimigo por trás. Não se contentam em apenas não nos ajudar, não. E tentam de qualquer maneira nos prejudicar, então. Por isso faces do subúrbio não dá cara a tapa. E se bater, tenha certeza, vai ser revidada. Então se liga na mensagem, fique aí na sua. Aprenda a respeitar a música que vem da rua. Alma cebosa, não é aquele lance, vou lhe explicar, vou esclarecer a parada a você. Alma cebosa é aquele cara, ele não serve pra nada, ele é um inútil. Indigente. Me mando por seriedade, sou Zé, pra o alma cebosa fuleiro não vou assistir seu mal. E sim um arrependimento premeditado, pois seu comportamento não tem bom resultado. Dando em cima da mulher, do semelhante, falando mal por trás todo instante. Distante de lance sadio, prejudicado na certa, insistindo plenamente em parada incorreta. Não tem dignidade, é sempre negativo, respeito próprio dispensa, não é ativo, elimina. Na fuleiragem, bota em pé, estou dizendo. Posso comer a sua olha, estou pretendendo. Alma cebosa, não aguentamos mais. Ah, mãe, isso é uma cebosa. Meu filho, pelo amor de Deus, não faça isso, não. É uma vida. É vida? Mas queria tirar a vida de não sei quem. Mas tirou a vida de não sei quem. Mas roubou não sei quem. Tem que morrer. Alma cebosa, não aguentamos mais. Foi o começo, ainda tem muito mais. Bem, eu não gosto de me reportar isso não, porque essa expressão alma cebosa é uma expressão de sem nível, certo? É a expressão de marginal para marginal, certo? E eu, como autoridade, acho que o que dizem aí que alma cebosa são pessoas que não têm uma conduta perfeita, que é um desajustado, que é isso, que é aquilo e tal. Mas não sou nenhum psicólogo, não sou nenhum cientista político, não sou nenhum pessoas que vivem a cuidar permanentemente, a não ser quando eu estou exercendo a delegacia, certo? Se ele achava que era alma cebosa, é uma maneira que ele tem ou que teve na oportunidade de se expressar, dizer que o pessoal era alma cebosa, mas eu jamais diria que as pessoas que ele tirou a existência eram alma cebosa. Era ser humano como nós outros. Me chamaram de pequeno príncipe porque eu comecei a trabalhar no pagode do Estácio lá, que tinha lá no Bairro Novo, ali em frente do PPO, trabalhava segurança lá. Isso aí tornou porque foi que botaram esse apelido de mim, porque todo mundo gostava de mim. Eu achei assim, o Pequeno Príncipe é uma coisa boa, né? Uma coisa boa. Então, devido ao conhecimento que ele tem, porque eu não conheço ninguém, estou conhecendo agora mais pessoas que vão visitar ele, que isso aqui é de manhã, isso aqui não sei de onde, que eu não sabia, gente tá, que eu não conhecia. E eu vejo assim, ele ser muito querido. Apesar de ter a fama que ele tem, mas eu acho que ele é muito querido.
Porra, bicho, aparentemente a gente pensa que Camaragibe é uma cidade pacata do caralho. Ver aquela coisa, né? Feito, a gente já pôde comprovar de chegar lá e ver a população indo fazer feira nos bancos. E assim, lá, bicho, é uma cidade dormitório, bicho, não tem emprego. Cara, a gente só vai lá pra dormir mesmo e trabalhar no centro, e trabalhar aqui no Recife e em cidades adjacentes. Cara, aí eu acho que é falta de oportunidade, bicho. Camaragibe não tem oportunidade. Não dá oportunidade para o jovem. E outra que é aquela coisa, é coisa fechada, bicho. Fábrica pequenininha e poucas pessoas trabalham. Eu acho que é isso. Camará FM, operando na frequência de 104,5, pertencente à Sociedade Camará para Desenvolvimento Cultural e Artístico, Camaragibe, Pernambuco, Brasil. Nota de utilidade pública. Depois da prisão de Elinho em janeiro de 1998, foi feito um abaixo-assinado pedindo a sua libertação. Centenas de pessoas assinaram o documento que foi encaminhado às autoridades. Nós, moradores dessa comunidade do Vale das Pedreiras, em Camaragibe, junto com os moradores de áreas adjacentes, vimos por meio deste abaixo assinado solicitado às autoridades competentes a liberdade do jovem Hélio José Muniz, por ser o mesmo uma pessoa de nossa confiança, protetor de nossa comunidade, comunidade esta que antes da presença do jovem Hélio, vivíamos atormentado com assaltos, arrombamentos e etc. Depois que o jovem Hélio José Muniz veio morar em nossa comunidade, passamos a ter paz com os problemas de vandalismo, assalto, ou seja, a presença do referido rapaz na sua comunidade melhorou em 100% a marginalização em nosso bairro. Outro sim, pedimos por clemência às autoridades competentes para que o referido jovem seja liberto e continue a fazer parte dessa comunidade que tanto admira pela sua atitude em livrar os pais, mães e jovens da marginalização e vandalismo. Na presença de ver cumprido o nosso pedido, nós abaixo assinamos. Eu acho isso um contrassenso, até porque as pessoas se manifestarem em favor de uma pessoa que se diz justiceiro, não sou eu que estou afirmando, certo? E subscrever um abaixo-assinado, dando, no caso, como você fez a pergunta, dando razão que ele era uma pessoa de bem, uma pessoa séria. Você acha que um homem, um ser humano, que comete uma gama de homicídios dessa quantidade, ele é uma pessoa de bem? Nós não estamos vivendo na época de Lampião, nem de Antônio Silvino. É, o que está havendo hoje, o que está acontecendo hoje, muitos ladrões, muitos matadores, muitos assaltantes, as pessoas esqueceram de Deus, né? Estão esquecendo de Deus. E qualquer coisinha estão se matando por brincadeira. Bem de olhar um pro outro e perguntar o que é que tá vendo. Um nada estão se matando. Aí você tem acompanhado os últimos dias. Centenas de milhares de problemas de crime de toda a natureza, toda a ordem. Hoje está em voga aí o crime de estupro, o crime de assalto, que é uma coisa que nos deixa todos aterrorizados. Então, qual o pai, qual a mãe, qual o irmão, qual a pessoa do conjunto familiar que um dos membros da família ocorre um fato desse, fica satisfeito? É preciso analisar um ângulo e o outro. Meu nome é Ana Clarice Almeida, tenho 25 anos e sou repórter fotográfica da Folha de Pernambuco.
gosto muito, é meio esquisito, mas eu gosto da morte. Eu acho interessante o corpo por dentro. Eu acho muito interessante isso. É muito esquisito estar dizendo isso, mas eu gosto. Não tem muita explicação. Não tem, eu poderia gostar de fotografar flores, mas não é. Dá vontade da gente pegar e levar, se tivesse uma pessoa, eu pegava ele e levava pra casa, né? As mães, eu já vi mãe debruçada em cima do filho, acorde, acorde, acorde. Eu vou botar seu café e agarrada com o filho, chorando, filho todo melado de sangue, morto. Isso realmente é chocante. É muito chocante, muito mais do que um tiro de 12 na cabeça. Isso é bronca. Isso magoa, isso é esquisito. Não é morto em si, é o sentimento, sabe? E de mãe, geralmente. Nossa Constituição diz que todos são iguais perante a lei, independente de sexo, raça, cor e etc. É verdade que o nosso país é um país grande e rico, mas, infelizmente, nem sempre os recursos são bem aproveitados. Por conta disso, a gente tem um problema social grande. A gente vê pobreza, a gente vê favela. Acredito que 80% ou 90% da nossa população é de uma classe menos favorecida. E que, por conta disso, por si só, pela falta de acesso à informação, já tem uma certa falta de acesso também à justiça. Porque se a pessoa não tem conhecimento dos seus direitos, como vai procurar? Procurar uma coisa que não sabe que tem? Meu nome é Eduardo Trindade, eu tenho 26 anos, sou advogado, criminalista. Estou formado há 2 anos e meio. Eu acho que a educação no Brasil hoje é terceiro plano, né? Eu acho que falta educação, o que falta é educação. Eu acho que a educação é a base de tudo. Eu tenho intenção de mudar a comunidade, eu tenho intenção de mudar o conceito, né, social das pessoas, de pensar, o modo de pensar, o modo de viver, sabe? De chegar e querer resgatar, de tirar a criança da rua, de passar os meus ensinamentos, o sofrimento que eu já tive de chegar Vocês no Povo na Clube. São 11 horas 29 minutos. É bronca? Muito, viu? Muita bronca. Hoje a coisa tá muito feia.
Cardinô fica com você no Povo na Globo. Eu tô de volta amanhã, logo após o programa Cardinô. Tchau, pessoal. Eu estou sendo procurado pelo comerciante José Itamar Ferreira da Silva, de 53 anos de idade. A dona Vera Lúcia Marques de Souza e o seu Paulo Roberto de Souza. Ontem pela manhã, o comerciante José Itamar foi até a cidade de Caruaru fazer uma entrega de bolsas. Quando já estavam saindo da cidade, eles foram detidos por policiais militares. Foram parados pela PM. Eles foram acusados de assalto, de roubo. Eles foram acusados de terem roubado uma mulher da cidade de Gravatá, vizinha Caruaru. Porque eu disse, se desse uma tapa na minha mulher, eu andava aí dentro. E minha mulher sem TV, a gente sem TV. É. Aí foi quando ela chegou e disse assim, olha... Quando me mandaram ela se levantar, vê se ela usa a peruca, puxa ela. Quem foi que puxou a senhora pelo cabelo? Um policial lá. Puxou. Um policial civil ou militar? Agora... Tava fardado ou tava apaisando? Tava apaisando. Tava apaisando. Foi aquele que veio com a mulher. Que ele puxou pelas costas, pelo cabelo. Foi. Ele fez assim, fica em pé aí. Aí eu disse, agora mesmo. Aí foi levantar. Não, fica aqui na cadeira, aí... que ela já ia levantando. Já pega aí, vai aí. Vamos falar aqui no microfone. Ele disse assim comigo, ela vai sofrer e você também vai sofrer. Eu disse, eu vou apanhar aqui e vou ficar preso com Deus. Mas Zé Antônio vai saber disso. Eu disse, seu Zé Antônio... Quer dizer, a senhora viu a hora de levar é pau. Delegado Zé Antônio... Pega, Cardinô! Que desgraça, delegado! Exatamente! Nada aconteceu. Agora, esse caso vai pra corregedoria, né? Eu acredito. Não tem pra onde correr, não. O pessoal lá da delegacia pode começar a não dormir, viu? Ó, pessoal, durma com a bronca dessa, viu? Durma com a bronca dessa! Vai tudo pra corregedoria! Esse negocinho de pegar e ficar pra baixo, pra cima, e pegar no cabelo da mulher, puxar pra lá e pra cá, que é isso? Que conversa fiada, se a gente tá de polícia trabalhar, vai. Agora, sabe o que é isso, delegado? Sabe o que é isso, delegado? É porque, se fosse o senhor, e não tivesse com a sua carteira de delegado de vereador, o senhor encana também? É porque o senhor é preto e ele é preto! Isso é racismo! É porque o homem é preto! É claro! É parado! Quando isso vai acabar no Brasil, hein? Então hoje o pessoal tá crescendo, graças aí, né, meu? Pessoal do rap, alguns músicos conscientes estão passando alguma mensagem e o pessoal tá conseguindo absorver isso aí que é da hora. Antigamente eu não vi uma banca de mano assim sentado conversando sobre isso aí, né, meu? Fazendo uma ideia meia política. Hoje você já vê, mas você pode ver que tem algum garoto já mais experiente, já não acredita em certas coisas, tem uma pá de maluco que tá deixando pra não, pô, não vou curtir o carnaval, preciso guardar um dinheiro. Tá, porque ele faz tudo pra ficar iludindo a gente, deixando a gente cada vez mais burro e poder meter a mão no nosso bolso. Montar na nossa cultura um fazer pelo outro. Já começamos se vendendo lá na África, um vendia o outro. Só as trairagens lá. Igual isso, vai dar um olho ali com o mano ali, que ele vai te levar ali pra bom barato, pra te levar lá pro outro lado do mundo. Você já começou um, não confia no outro, já tá lá no centro. É. Você vê, você vai fazer um bagulho pelo mano ali, o cara fala, tá fazendo por mim, que ele quer de mim, pá. Pensando que... Tô ligeiro esse mano aí, tá me elogiando muito, tá me dando oferecendo, e esmola demais, você não desconfia, tá vendo? Esse provérbio da de que país que é? É difícil, aqui é difícil. A briga aqui é grande, mano. Nós estamos brigando com uns caras aí que é fudido, os caras são inteligentes. Nós somos brigando contra nós mesmo. É. Cara, também, mano. Também, mas porque os caras estão fazendo essa guerra, mano. Os caras, eles estão colocando esse ódio aí, essa raiva dentro da gente, tá, mano? Eles que fazem essa situação. Eles estão em cima, aprendendo camarote, mano. Pra eles tá bom, eles estão comendo carne todo dia, mano. É porque os caras falaram que terceiro ano consecutivo que é o lugar mais violento do mundo, né? Número de homicídio, né? Lá. Jardim Ângela, Parque Santo Antônio, Capão Redondo, não é isso aí? É tudo Zona Sul, né? Tudo Zona Sul, tudo um do lado do outro. Que nem aqui, ó. Aqui, Zé, aqui é o Ângela. Ali tá aquela Casa Branca, ali é o Capão. Lá em cima, naquela azul, ali já é o São Luís. Lá nas árvores, lá em cima, é o Parque Santo Antônio. Isso aqui. Okay. Um colado de novo. E aqui também, né? Alto do Brasil, ó. Aí, Alto do Pascoal, Santa Terezinha, tudo colado, tudo da rua. Isso aí. Vou mandar um salve pra comunidade do outro lado dos muros. As grades nunca vão prender nosso pensamento, mano. Se liga aí, Jardim Evana, Parque do Engenho, Gerivá, Jardim Rosana, Pirajussara e Santa Teresa. Vaz de Lima, Parque Santo Antônio, Capelinha, Promorá, Vila Calu, Branca Flor, Paranapanema e Aracati. Novo Oriente,
Pacarariba, Jardim Igá, Parque P, pessoal da Sabim, Jardim Marcelo, Cidade Ademar, Jardim São Carlos, Jardim Primavera, Santa Amélia, Jardim Santa Terezinha, Jardim Milha, Vila Santa Catarina, aí Vietnã, Cocaia, Cipó, Colônia, Campanária e Diadema, Calux em São Bernardo, Vila Industrial em Santo André, Bairro das Pimentas, Brasilândia, Jardim Japão, Jardim Hebron, Coab 1, Coab 2, São Mateus, Itaim, Cidade Tiradentes, Barueri, Coab de Taipas, Mangueira, Borel, Cidade de Deus, e aí DF, Expansão, B Norte, B Sul, e aí pessoal do Sul, Restinga, e aí Quebrada, Zona Noroeste, Santos, Rádio Favela, BH, e pra todos os aliados espalhados pelas favelas do Brasil, firma! Todos os DJs, todos os MCs, que fazem do rap a trilha sonora do gueto. E pros filha da puta que quer jogar minha cabeça pros porcos, aí, tenta a sorte, mano. Eu acredito na palavra de um homem de pele escura, de cabelo crespo, que andava entre mendigos e leprosos, pregando a igualdade. Um homem chamado Jesus, só ele sabe a minha hora. Aí, ladrão, tô saindo fora. Paz. Tá bom, hoje meti a frente do prédio. Ô, velho! Sim, agora sim, ele fica mais organizado. Aí é. Pega a bota devagarzinho, né? Aí, alô? Tá batido, eu já vi a outra. Domingo tem um pagode, né? Que até o Elinho trabalhava nos pagodes daqui. Tem pelada. A lendária pelada daqui da... Eu acho que todo bairro tem um campinho. Basicamente isso, é forró, bicho, pagode, futebol e baile funk, cara, que tem. E eu acho que nada mais, mas nada mais que isso. Yeah.
Isso é muita diferença. Ou lá o cara não tem direito a ver amigo todo dia, de ver os familiares todo dia, não tem o próprio direito de se expressar, de ter o direito de falar, né? Eu aqui fora eu tenho o direito de falar, de dizer o que eu quero, né? Tudo bem, o cara lá é um cidadão, mas só que as asinhas do cara lá dentro é cortada, né? Lá dentro existem regras. E se o cara pisar na bola, meu velho, ou morre ou... Sabe, é por aí. Dia da visita, pra mim, é como se diz, uma felicidade, é como se diz uma festa. É uma alegria, todo mundo alegre. Quando vem minha família, minha mulher, muitos conhecimentos, meus colegas. Pra mim é uma festa que só acontece aos domingos. Ele chora. Mãe, se eu ouvisse seus conselhos, não tava aqui dentro. Ele chora. Quando eu venho embora, ele chora. Tem vez que eu chego lá, ele tá passado. Eu já ando com remédio para levar para ele dar, pra dar ele. Ele fica calmo. Aí começa a brincar, a conversar. Na hora de sair, daqui ele fica todo... Aí chora, eu choro também. Ele não foi mau filho. Aí a pessoa, mas ele foi te aperrear. Ele me aperreou, porque o tempo de hoje em dia tá nessa, as mães criam os filhos, não sabem quem vai, quer dar uma criação, quando cresce são outras. Ele entrou nessa. Fraqueza, ou ruindade, não sei, ruindade dele, não sei, o nervosismo dele, não sei. Tem violência, né, bicho? Que a gente, pô, o cara entrar num campo, chegar a torcer pelo time, acho que é como se, na hora do gol, é como se fosse um orgasmo, bicho.
sabe, o cara torcer e, sabe, se matar mesmo ali pelo clube. Eu mesmo, na hora que o cara fala o gol, mesmo que eu tá tendo orgasmo, bicho. É felicidade, é felicidade. Passagem da história do Brasil, que foi escrita recentemente, tá ligado? Mais uma parte da história do Brasil. Eu costumo dizer que o Brasil vai demorar mais 500 anos ainda para se tornar uma nação, né? Tá ligado? Porque o Brasil é um gueto gigante, meu irmão. Ninguém veio para essa porra aqui por vontade própria, todo mundo veio à força, meu irmão. Acredite ou não. Eu vou contar mais uma passagem da história do Brasil que foi escrita há pouco tempo aí. Foi escrita com sangue, moro. Sangue de gente igual você, moro, mano. São Paulo, dia 1 de outubro de 1992. 8 horas da manhã. Acristou mais um dia, sob o olhar sanguinário do vigia. Você não sabe como é caminhar, com a cabeça na mira de uma gata. Metralhador alemão, o de Israel, que estraçara ladrão de papel. Na muralha em pé, mas o cidadão José, servindo o Estado, bem bom, passa a fome, metida, charizão. Ele sabe o que eu desejo, sabe o que eu penso. O dia tá chuvoso, o clima tá tenso. Pare de quero fugir, eu também quero. Mais de uma senha, a minha chance é zero. Que Deus ouviu minha oração. Que o juiz aceitou a apelação. Só manda um recado lá pro meu irmão. Se tiver usando droga, tá ruim na minha mão. Ele ainda tá com aquela mina. Pode ter a mulher que é gente fina. Tirei um dia menos, um dia mais, sei lá, tanto faz. Os dias são iguais. Acendo um cigarro e vejo o dia passar. Mato todo pra ele não me matar. Homem é homem, mulher é mulher. Estuprador é diferente, né? Toma soco toda hora, joelho e beijo os pés. Sempre até morrer na rua 10. Cada detento, uma mãe, uma crença. Cada crime, uma sentença. Cada sentença, um motivo, uma história de lágrimas, sangue. Vidas e glórias, abandono, miséria, ódio, sofrimento, desprezo, desilusão, ação do tempo. Misture bem essa química e pronto. Eis um novo detento. Lamentos do corredor, na cela, no pátio, ao redor do campo e todos os campos. Mas eu conheço o sistema, meu irmão. Aqui não tem santo. Eu tenho 8. Tá aqui por quê? Artigo 12.
É um topecente. Maconha. Você tava fazendo o que com maconha? Tava traficando, meu Deus. E agora passa lá uma calcinha, tá vendo? Que coisa. Assalto. Artigo 157. A pena vai de 4 a 10 anos, podendo aumentar de um terço até a metade, se esse assalto for, se resultar a violência ou em grave ameaça, ou se há concurso de duas ou mais pessoas. E pode ainda chegar de 5 a 15 anos, se da violência resulta lesão corporal. Assaltante banco. Bota nos melhores pavilhão, e só tem gente que tem dinheiro, pra ninguém mexer com ele. Tem tudo de bom e de melhor. Mas um assaltante que cai com uma bronca safada, apanha muito dentro da cadeia. Não tem moral dentro da cadeia, não. Estupro. Artigo 213 do Código Penal. De 6 a 10 anos. O estuprador, quando ele cai no presídio, as próprias polições primeiro a dizer que vai cair no tarado. E pra tarado é meio que ser um matador de mãe, de pai, não tem vez. Foi a maior sacanagem com ele, de tudo que você quer se imaginar, a turma faz com ele lá dentro. Tira o tal pênis na boca dele, fazer sexo com todo mundo lá dentro, ele que tem que fazer. O nosso Código Penal, ele prevê o homicídio, se for simples, a pena de 6 a 20 anos, se for qualificado, de 12 a 30 anos, artigo 121. O justiceiro, a polícia dá valor, o justiceiro, mas só que os próprios presos não dão valor. Eles não dão valor, os justiceiros, os presos. O negócio deles é dizer logo, se cair aqui dentro, baila, vai morrer logo. Porque mata um dos nossos na rua, aqui dentro da cadeia tem que morrer. Já botaram muitas coisas, muitas comidas minhas aqui, já pra me matar, mas só que antes eu cair aqui, muita gente abriu meus olhos. Muitos companheiros meus me orientou como era a norma da cadeia, que eu não sabia. Muita gente diz que o inferno é debaixo da terra, mas não, o inferno é aqui. Segundo estatística aí, né, dizem que é a quarta pior cidade do mundo para se viver. Mas eu quero saber qual é a melhor cidade para se viver, né? Pô, a gente falta muita coisa aqui ainda, bicho. A gente tá descobrindo ainda muita coisa enrustida aqui no Recife ou na região. Falar de música, né? A gente tá vendo aí hoje a galera despontando aí, descobrindo nossos valores. A música que é o que eu tô falando é do rap, que é o ritmo e poesia, né? Essa poesia aí marginal, ritmo também marginal, que vem da periferia. Falando a verdade mesmo, doe em quem doer aí. A gente fala pra quem tá afim de escutar, pra preto, pra branco, pra pobre, pra índio, pra amarelo, pra homossexual, pra biker, skatista.
não é o país. São esses magnatas que dizem fazer o povo feliz. Que faz rap? Essa é sua deixa aqui das palavras cantadas. Eles votam suas queixas. Ele é o rap que você escuta aqui no cara e no estilo rock. Ele também inspira. Temos de criticar, fazer o nosso bloco. A gente fica no escalar. Para eles somos mundos surdos e cegos. Todo tipo de crítica tá nesse mundo bastardo. Pobreza, sujeira, bebe pra todo lado. Motivo é que não podem muito menos a ação. Os problemas do dia a dia desse mundo. Você fala que não deve, mas eles se conscientes que estão sendo falados por trás. Pura sete, eles superdentes. Pra saber que esse caso tira sua vida. E você vai pro sono eterno. Você fala de quem rouba um pai de família. Desses caras rebeldes que estão indo por outra trilha. Você fala de um policial que faz ser piedade. Seja um inocente ou um culpado de verdade. O cidadão trabalha para comprar o pão. Se for pago sem documento, apanha todo ladrão. Naquela hora, o policial quer saber quem é trabalhador. O cidadão vai pagar na violência que nunca gastou. Essas coisas acontecem porque eu não sei. Tô indo pra quem imaginar, uou. Quem é a lei, essas verdades. Temos que declarar porque nesse país o dado é criticar, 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 criticar. É isso aí, criticar, criticar, criticar. É isso aí, KSB. Vamos fazer um resumo de o que acontece no país. Corrupção demais, que faz o povo infeliz. Quem tem 16 anos no Brasil já tá voltando já na conta da vida do céu. Só que dinheiro e quanto mais voto pros putos tudo vem. Vem, vem. Nosso povo preso numa linha de frente, caralho. É isso aí, não, ladrão. Por quê? Não dá para aguentar calado. Porque na rua aparece como pra todo lado. Você vê uma pessoa tirando vida da outra. Você fecha os olhos e ao mesmo tempo cala a boca essas verdades. Temos que negar porque nesse país é só você. Criticar, criticar, criticar. Criticar, criticar, criticar. Só vez. Criticar, criticar, criticar. A gente critica. Partiu seu bumbo é porrada nos ouvidos. É a pura realidade das periferias de Recife, né não? KSB amostra na arte da picape ladrão. É isso aí então. A gente fez uma ação, foi quando mataram o Nel. A gente foi dentro de uma boca de fumo. Aí a gente ia passando, que a gente visse de boné, tatuagem, aquele bermudão. A gente sabia, né? A gente ia estourando, que a gente tava já revoltando, porque tinha matado um compasso da gente. E a gente já conhecia a área, a gente sabia que cada desconhecido passando, a gente sabia que era ceboso mesmo. Nesse dia, a gente matou em 7. Agora eu vou dizer o seguinte. A gente, eu dizia muito nas vida, meu irmão, a gente não pode ter o preconceito dele. Porque a turma tem tatuagem, a gente chegar e matar ele. Tá ligado? A gente tem que ver isso também, pô. Foi o que eu tava avisando, meu irmão, todo mundo que usa tatuagem não é ladrão não, pô. Quem tá usando boné não é ladrão não, pô. Eu posso usar também, meu pai pode usar. Meu pai pode ter uma tatuagem, eu vou matar ele. Aí tem aquele lance também, você tem que saber, porque os ladrões hoje em dia não tá fazendo tatuagem não. Não tá botando brinco na orelha. Eles estão ficando mais espertos. Ladrão hoje tá andando de paletó. Aí tem aquele lance, tá andando mais bonito que com um empresário. A gente pega um exemplo como Elinho. Elinho é um cara que pode ser resgatado, né? Como Malcom X. Malcom X já foi traficante, já foi ladrão, né? É, cafetão e várias outras coisas. E ao chegar na cadeia, começou a ler o Alcorão, que é a Bíblia Sagrada dos muçulmanos,
e se tornou um dos maiores líderes mundiais, né? Um cara que conseguiu resgatar a cidadania e a questão social do negro dentro da sociedade norte-americana. Luther King foi um cara que sempre defendeu a coisa pacifismo, aquela coisa, os direitos também. Do mesmo jeito que o branco tem direito, o preto também tem direito. O direito de entrar no ônibus, o direito de ter escola, o direito de ter uma cidade digna, o direito de ter saúde e educação. Né? E Che foi aquela coisa, né, de estrategista da Revolução Cubana. E assim, eu tatuei os caras porque eu acho que eles fazem parte da história da humanidade, né? Faz parte da minha história. Eu acho que se não fosse Che, se não fosse Malcolm X, se não fosse Luther King, se não fosse o próprio Zumbi, eu acho que hoje eu não estaria aqui, hoje eu não estaria defendendo a minha raça, não estaria defendendo os direitos do proletariado brasileiro e principalmente o proletariado daqui de Pernambuco e especificamente de Camaragibe. Mais errado que seja, é um filho, é um pai, é um irmão. Eu sinto por elas. Eu sei que elas podem ter raiva de mim, mas... Não sei, porque tem, né? Pensar que eu sou mãe deles, sou mãe dele. Aí deve ter raiva de mim, mas... Eu perdoo, porque eu sou mãe também. Por ele ser assim, eu não quero que ninguém mate ele. A mesma coisa são elas. Ele é mãe. Sinto muito, quando eu sabia, eu sentia muito. E doencia, ficava, minha pressão subia. Ele falava, você vai ficar doendo com a besteira? Não, eu fiquei, eu amo, é mãe. Mãe é mãe. Por pior que seja, a mãe não quer uma notícia, saber uma notícia dessa. Eu não quero pra você. Também qual é essa mãe que quer? Por pior que seja, é uma mãe. É um irmão, é um tio, um sobrinho. Nunca apoiei nenhum. Sempre rebati, sempre rebati, sempre rebati, mas... Não tinha o que fazer, não. É
Eu fico indecisa. Eu sou mãe. E também sou muito ligada a Deus. Eu tenho muita fé em Deus. Aí, pela lei de Deus, quem faz é que tem que pagar, né? Ele não pagou nada ainda, né? Todo o sofrimento que ele tá ali. Mas como ele é jovem, fez isso por influência do mundo que tá assim, de destruir, que é o povo do mundo hoje em dia tá de destruir, aí Deus pode ter misericórdia dele. Que seja bom exemplo para os outros, que não caia numa dessa. Ele se achou herói, herói, acertar o mundo, o povo do mundo, acertar o povo do mundo, não é assim. Não é assim que vai se acertar. Que Deus não acerta, Deus não acertou, nem vai acertar, que Deus é que manda a gente todo. Deus, abençoe meu povo. Deus, abençoe a todos. Mantidos no sufoco, povo injustiçado, nordestino desconsiderado, considerado de necessário. Validação nas arriações pelo sotaque por muitos otários. Povo que enfrenta vários obstáculos, do tom duro do murro, com razão, sua coragem e determinação. Prolongando a confiança nos seus fortes punhos, mãos calejadas, suor escorre pelo corpo cansado e enfadado. Mesmo assim, não desistem e continuam a caminhada. Situações desagradáveis acumulam no dia a dia, consequentemente só. Sem ajuda, como podem ter a vida que queriam? Prejudicados, coitados. A precariedade da conta do recado. Mas o dinheiro para todos é necessário. Um teto, um agasalho, comida, bebida, saúde é indispensável. Tudo isso citado na vida da maioria. E pobres nobres se tornam contrário. Variam-se os problemas, dificultando a rotina, ainda sofrida, pois é lamentável. Em cada favela, em cada alta, em cada invasão, em cada lar prejudicado, sempre existirá preocupação. Preciso uma vida digna, mas é impossível. Pobre sofre como se fosse um compromisso. Magnatas querem isto. Quanto mais decadência na pobreza, eles e suas riquezas são invencíveis, eu digo. São invencíveis, eu digo. Deus abençoe meu povo. Deus abençoe a todos. Deus abençoe meu povo. Deus abençoe a todos. Olha, se a gente morrer, nasce outro. O problema é esse, nunca se acaba. Mesma coisa é você. Você mata uma alma cebosa, amanhã tem dois, três. No mesmo lugar. Nunca vence, sempre tem. Sempre tem, é uma batalha grande, pô. A malandragem sempre se começa com um, mas sempre termina com dez. E se matar um, tem que matar tudo. E se matar um, matar dois, três. Se junta dois, três que tá vivo, já começa a conhecer outros pioram. Aí já faz outro grupo. Aí já quer vingar a morte daquele que morreu. Se tivesse de fazer um lugar bom pra se viver assim, não tem aquela música de John Lennon e Imagine. Pronto, imagine só, né? Ele morreu por causa daquela música. Mesma coisa é a gente não pode imaginar nada, a gente tem que acontecer. É.